Olá pessoal, Adriano aqui da Loto Mais Fácil, para fazermos a análise do concurso 672. E você que chegou aqui agora pela primeira vez, já se inscreve no canal, deixa seu like, compartilha, comenta aí se você gosta ou não da Loto Fácil e seja bem-vindo ao canal. E para você que já está aqui conosco, muito obrigado, gratidão pelos comentários, pelas curtidas, pelo compartilhamento, pela parceria nessa história aí do nosso crescimento. Então vamos lá, o que eu vi na configuração do canal também é que mais da metade das pessoas que assistem os nossos vídeos não são inscritos no canal. Então, ó, clica aqui na planilha, se inscreve, tá bom? Não perde essa oportunidade, não. Sempre tem vídeo bem bacana no canal para ajudar a fazer mais coisas. Para ajudar a ter mais oportunidades aí de ganharmos o grande prêmio. Então, já peguei o resultado. Na verdade, está aqui. Um grande salto, ó, do 11 para o 17, e aí com duas apostas ganhadoras aí de 15 pontos, então um valor considerável de R$898 mil. A linha 5 fechada, mas enfim, já passei isso daqui no papel. A 2, 3, 5, 6, 8, 9, 11, 17, 18, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Não é tão comum ter uma sequência tão grande assim, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6 números. Mas acontece. Então vamos passar para a planilha. Concurso 672. Painel de análise zerou. Está aqui, ó. Totalmente zerado, tudo limpinho. E vamos colocar lá. Dezena 2, a 3, a 5, dezena 6, a 8, a 9. Pulamos ali para 11. Aqui vem um grande salto. Lá para dezena 17, 18. A 19 aqui se omite de novo. Vamos para 20, 21, 22, 23, 24 e 25. Então vemos aqui uma grande possibilidade de vários números vierem aqui, ó. Então no mínimo aí dois ou três números dessa ausência entre o 12 e o 16 para colocar aqui dentro e também para falhar colocar alguns números, né? Porque não vai repetir de vir ao 20 ou 25 de novo. Essa sequência aqui, muito raramente isso daqui vai acontecer. Então, essa ausência e essa sequência dificilmente vão se repetir. Então, aqui estão duas oportunidades de muitas dezenas aí para prêmio. Você pode jogar aqui, ó, a 12, 13, 14, 15, 16. Se você joga no Martingale, é uma opção boa de colocar essa sequência aqui de cinco números nesse furo. Ou colocar 3 a 4 dezenas aqui no meio. A 3 repetidona, e é isso, 21 e 25 na iminência de falha para acontecer. E abrindo o ciclo 350, né? Então como é que funciona o ciclo? Antes disso, todas as 25 dezenas haviam sido sorteadas, fecharam aqui com a 29, e agora começou a vir de novo, né? Abriu o ciclo aqui, então sem sair a 1, a 4, a 7, a 10, 12, 13, 14, 15, 16 e a 19. São as dezenas que dessas daqui que eu acabei de falar, você vai escolher 5, 6 ou 7 para o seu próximo jogo. Então dessas daqui, ó, a 1, a 4, a 7, a 10, a 12, 13, 14, 15, 16 e a 19. Você vai escolher 5, 6 ou 7 desses daqui. E o restante você escolhe do concurso, tá? Então essa é a dica, equilibrando pares e ímpares. Essa é a melhor dica que você tem, que eu tenho hoje aqui, e a melhor maneira de você sempre criar seus jogos. Vamos para o painel. Temos lá 7 pares, 8 ímpares, 6 primos, 5 Fibonacci, repetidas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dezenas repetidas. Dentro das estatísticas, está dentro da margem verde aqui, ó. 8 dezenas repetidas, já em 416 resultados. 7 pares e 8 ímpares é a maior margem. Então está aqui, ó, 7 pares e 8 ímpares. A maior margem de pares e ímpares. Agora, Fibonacci 5. Está aqui, né? São 3, 4 ou 5 Fibonacci. Então estão aqui em cima essas dezenas. Que são entre as sorteadas. Olha aqui que bacana, linha 5 fechadinha. E aqui, ó, na linha 3, apenas uma dezena. As ausentes nós acabamos de falar, moldura e centro. Agora aqui, ó,
contagem da quantidade de concursos que as dezenas estão sem cair. Então a dezena mais atrasada agora, temos a 15, a 2 concursos, a 16. É aqui em cima, pessoal, o roxo que é a dezena, tá? O 15 é a quantidade de vezes que ela apareceu. A 16 está atrasada a 2 concursos, a 13 atrasada a 2 concursos e a 7 atrasada a 2 concursos. Nós tínhamos falado lá no outro concurso da 15, lá atrás, né? Daquela falha, ela veio mesmo, se preencheu. E logo a 25 aqui para falhar. A 21 também na iminência de falha. E as dezenas repetidas que estão presas. A 3 já presa a 4 concursos, a 21 presa a 5 e a 25 presa a 7 concursos. A 22 presa a 3. Olha só como é que é. Como que é interessante você ter o histórico de concursos, né? Não é indício que elas não vão aparecer, né? Pode acontecer, mas é um indício forte de que em algum momento elas vão deixar de aparecer no concurso. E esse momento está chegando. E a soma 214, uma soma alta, justamente porque aqui no meio a gente teve uma ausência e no fim se fortaleceu o jogo. Então antes do 10 foram poucos números, né? 6 números, e o restante todos aqui em cima, ó, 5, 6, 7, 8, 9 números acima do 10. Então por isso que a soma ficou altíssima, com 214. Está aqui, ó, 214 na margem amarela, com 288 resultados. Nós raramente pegamos alguma combinação, algum resultado que esteja na margem vermelha. Só para você ver o quanto é importante olhar seus indicadores, tá? Isso é muito importante. Então, no nosso conferidor, o último concurso, o de hoje, ele já fez 166 prêmios, né? Foram 426 11 pontos, 30 12 pontos e 6 de 13 pontos. Esse é o último resultado. Aqui tá um pouquinho diferente da versão que tá para download, pessoal, porque eu tô só fazendo uns testes, tá? Isso daqui é um mapa de frequência de dezena. Imagine isso daqui correspondente às dezenas, e cada número aqui, ó, corresponde à quantidade de vezes que a dezena caiu. Por exemplo, aqui, nesse quadradinho, é o 8, ó. O 8 caiu 951 vezes. O 16 está aqui, 951 também. Como nós sabemos, não sei se você sabe, a 8 e a 16 são as dezenas que menos caem. Que até hoje são as que menos caíram, então estão aqui. As que mais caíram estão aqui, ó. A bem a do meio, né? Central aqui é 13, a 11 e a 24. Então essas três aqui são as dezenas que mais caíram. E depois as intermediárias, né? Estão mais amarelinho ali, indo do verde escuro para o amarelo para o vermelhinho. Um degradê. E o nosso fechamento do último concurso, que nós havíamos feito aqui como exemplo. Até o Maurício pediu fazer um clique de Ctrl-C, eu vou fazer, Maurício, tá? Na próxima planilha que eu tô melhorando essa guia de fechamento, para ficar aqui um filtro bem bacana para você saber quando você colocar o resultado aqui em cima, você saber quantos pontos você fez no seu desdobramento aqui, tá? Então, só tô finalizando isso, pessoal, já coloco na nova versão da planilha. Ele aparece automaticamente. Para algumas pessoas, quando você fizer o download e precisar fazer o download da planilha de novo, você vai ter que ou limpar o cachê ou histórico do seu navegador. Ou você vai em modo anônimo no navegador, clica no link na descrição do vídeo para fazer o download da planilha de novo. Que aí você pega a última versão dela, tá? Não pega, o teu navegador não pega nenhum cookie, nenhum cachê, nenhum histórico ali para baixar a versão antiga, então ele pega só a versão mais nova da planilha. O que que eu preciso da ajuda de vocês, hein? Dessa comunidade que a gente tá formando aqui. Vou fazer dicas, vou gravar o vídeo aí com o meu ponto de vista da dia de sorte. Vou fazer completo, amanhã eu tô de folga, então eu vou tirar o dia para gravar esse vídeo aí e um outro vídeo bem bacana. Mas também eu quero sugestão. Que tema vocês acham interessante para eu colocar aqui no vídeo? Uhum. Se só esses tipos de conteúdo assim, com screencast, né? Só a tela do computador, vocês querem também conteúdo que eu fale algum assunto específico sobre loteria, curiosidades, que, enfim, uns vídeos diferentes. Então, o que quiserem colocar aí como comentário, como sugestão, coloca aí, que ajuda bastante no crescimento e desenvolvimento de mais conteúdo, tá? Acho que é isso. Então, essas dezenas aqui,
5, 6, 7. 5, 6 ou 7. Você coloca no seu resultado, tá? 5, 6 ou 7. E aqui na última linha, não esqueça de colocar também 3 ou 4. Só de, vamos ver aqui, ó. Painel. Padrão de linha, o que, que veio, ó? Ó como é raro esse padrão de linha acontecer, ó. 3, 3, 1, 3, 5. Só aconteceu 3 vezes. Já o padrão de coluna, 3, 3, 4, 2, 3, aconteceram 28 vezes. Vamos ver, veio uma dezena só na linha 3. Normalmente depois vem o quê? 3 dezenas? É, o que mais tem caído são 3 dezenas, né? Na linha 1, na linha 3, ó. Arrebentando, que havia falado mesmo, se manteve na ponta aí 3 dezenas. Na linha 1, 4. Na linha 2, 2 dezenas. Na linha 4, 3 dezenas. E na linha 5, 3 dezenas também. Então use isso daqui, ó, para fazer seus jogos, tá bom? Esse cantinho aqui ajuda muito. Ah, nós fechamos as cotas pro bolão, tá bom? Foi bem rápido. Gratidão a todos que aí do canal foram lá pro nosso grupo. Quem quiser estar presente nos próximos, manda um WhatsApp lá pra gente, o Renan, que responde ali naquele número do Loto Mais Fácil, mas eu também tô lá no nosso grupo pra participar sempre que possível. E vamos juntos buscar o grande prêmio. Nós vamos concorrer no bolão de sexta-feira já. Vamos com 1.000 jogos, apenas 1.000, numa estratégia bacana de 11 dezenas fixas. Depois desse vídeo aqui, bora analisar e escolher as 11 fixas pra vir aí. E é isso, pessoal. Se gostou do conteúdo, escreve aí. Adriano, achei muito bacana. É, mas faz um vídeo aí pra nós falando sobre, enfim, algo específico, alguma curiosidade, uma coisa legal lá. Isso ajuda pra caramba, me motiva. E eu vou continuar gravando mais vídeos aqui pra gente. Se inscreve no canal, nós já passamos dos 500 inscritos, isso é muito bacana. O canal tá com mais de 15 mil visualizações. Tem o pessoal que tá aqui sempre desde o começo. Eu daqui a pouco tenho que ter uma listinha dos nomes aqui, que alguns eu lembro de cabeça, outros eu tenho que ver lá nos comentários. Poxa, é muito bacana. Então, muito obrigado, a gente continua fazendo essa história. E com certeza, eu tenho certeza absoluta que um dia eu vou receber um vídeo, alguém falando assim: Adriano, peguei os 15 pontos, foi fantástico, obrigado pelas dicas. Obrigado. Agora eu vou tirar minhas férias e muito obrigado. Com certeza esse vai ser o maior reconhecimento pra gente aqui, pra mim, pro pessoal da Loto Mais Fácil, que é fantástico. E é isso, pessoal. Então nos vemos no próximo vídeo. Joga com responsabilidade, nunca joga com dinheiro que não tem. Jogos são para maiores de 18 anos. Que nós não prometemos mais dinheiro, mas que nós prometemos mais oportunidades. Um abraço. Tchau. I'm